gather together to increase termination efficiency. Preparem-se para a batalha. Cinco, quatro, três, dois, um. Que comece a batalha. Faltam 30 segundos. Segundos para terminar. O inimigo fez uma das 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prorrogação. O inimigo está massacrando. Ponto de captura surgindo em 15 segundos.
5, 4, 3, 2, 1. Opa! Descobri como é que liga o mic. Get yourself a little something. Ooh, yeah! Woohoo, baby! Yeah! Having a bad day! McCoy unit's operating system. Please stand by. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. É um massacre. Eliminação dupla. Success. That's it.
Like a phoenix, I am flying, rising from the ashes as many times as it takes. In a world so alô. Achei que tava no mudo. Não, porque... Nossa, você tem um controle agora. De escolher um campeão. Personalize seu campeão. Makoa. Peraí, o pessoal não tá falando nada? Ah, tá. É tipo... Ah, sei. É. Odd-Hog. Alô? A gente, eu peguei o pip, mas eu não sei, eu sou cara de pip. Assim, não, eu até sei um pouco, assim, o som que ele faz. Mas é que eu tinha que fazer, eu tenho que fazer missão com ele. Começou. Ixi, Maria, tô atrasado. Oh, trás. Droga. Vou, Octavia. Array ali, ó. Array tá atrás, gente.
Ai, a Ed tá atrás, tá morrendo, gente. Tem gente atrás, galera. Tem gente atrás, ai, meu Deus, é esse modo ruim. Um poço, né? O inimigo fez uma matança. O inimigo eliminou. Nossa. Dois. Tô indo, gente, desculpa, porque esse modo tem que ler muito. Death cannot stop me. Ai, meu Deus do céu. O inimigo está massacrando. Eu transformo meu pessoal em galinha. Tempo de chegar, será? Pulei a carroça! Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Yeah, more tools of destruction.